E aí galera, sejam bem-vindos de volta a mais uma parte do Let's Play de Pokémon Stadium 1 e Pokémon Red Version. E vamos ao esconderijo da equipe Rocket. Aí a música muda. Fica meio estranha essa música. Vamos detonar todos os Rockets dos andares. Vamos lá. Quem é você? O que faz por aqui? Eu sou o Bruno Broly e vim te detonar. Ó. Vamos lá, Rocket. Drowsy. Pokémon psíquico já de cara. Vamos mandar no Nidoking. Dando chifradas. Ok. Nidoking, hipnose não. Dormiu. Você dormiu, então você vai ser trocado, meu garoto. Vai, Charmeleon. Que beleza, estão todos no level 30, menos o Jolteon, né? Que isso? Cinza no Drowsy. Beleza. Machop, eu vou pegar o Jolteon, cara. Cadê ele? Tá no level 20. Tá morto! Eu esqueci, cara. Que bosta. Vai. Tá morto não, né? Desmaiado. Porque eu não mato meus pokémons. Eu apenas. Desmaio eles. Confusão. O lutador é fraco contra psíquico, então já era, né? Beleza, detonamos aí. Uou, detido. Uou. Tá detido, garotão. Pra liberar aqui uns espacinhos, né? Temos essas portas elétricas que iremos liberá-la mais para frente. Mas, como eu vi que o meu Jolteon está adormecido, eu vou no centro Pokémon e eu já volto aqui, galera. Bora no centro Pokémon. Beleza, tô de volta. Agora com o Jolteon aí sossegadão. Em primeiro aí pra lutar. Logo de cara, então vamos. E aí, Rocket? Você acabou com os planos? Eu? Que planos? Eu não sei de nada, meu garoto. Raticate. Jolteon. Raio do trovão, filhão. Bonitamente. Boa, garoto. Assim você vai subir rápido. Raticate. Nossa, dois Raticate. O cara gosta de um rato, hein? Que negócio é esse? Ratos fracos. Jolteon, parabéns. Doido. Eu sei que eu sou. Doidão. Vou pegar os itens. Não vai caber muitos itens. Super fuga. Super fuga. Acho que é o escape hop. Pra fugir das cavernas, né? Quando você está muito dentro delas. Vamos aí a mais uma luta. Chefe disse que dá pra ver alma com Super Scorpio. Então eu preciso de um desse. Eu quero ver as almas também. Na verdade a gente tá aqui por causa desse Super Scorpio mesmo, galera. Pra pegar, pra poder ir na torre Pokémon e ver os Pokémons lá que estão disfarçados. Não conseguimos ver sem esse item. E é o chefe da equipe Rocket que tem. Um Zubat já era. Um Cuffing. Vai para o saco também. Jolteon, você é o cara. Tá na hora de subir, hein? Tá na hora de subir de level. Toma raio. Isso. Grimer, fora daqui. Soba. Soba não, suba. Obrigado. Um Zubat. Zubat é fraco contra elétrico, por quê? Porque ele também é tipo voador. Não sei se eu estou falando besteira, mas se não for, porque tem asas, né? Então tem que ser. Eu acho que eu não estou errado. Raticate de novo. Taca raio em todo mundo e todo mundo morre. Isso. Desisto. Eu também.
Prefiro que você desista. Lançou tantos pokémons aí, nenhum deu pra mim. Deu conta de matar-me. Bom, aqui, galera, temos que seguir as flechas para ir nos lugares certos. Eu não lembro muito bem. Posso errar aqui. Se eu errar, me desculpem, mas eu acho que eu não vou errar. O Broly aí vai ficar bêbado, né? Nosso querido personagem. Pepita. Pepita vale dinheiro. Vocês sabem. Não serve para mais nada, a não ser dinheiro. Aqui temos Pedra da Lua. Boa. Dum, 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 dum. Gira que nem um peão. Sem espaço de itens. Eu sabia que isso ia acontecer. Super Funga, Pedra da Lua, duas pepitas também, né? Poção Max. Ninguém sofreu nada ainda. Pokébola. Carteira. Ah, dá pra largar, rapaz. Eu vou largar isso aqui. Exclui, não uso isso mesmo. O que é isso aqui? TM7. O que tem no TM7? Tudo que é a tradução fica difícil pra mim ver, né? Pra mim saber o que é. Furadeira. Horn Drill. Um ataque tenso, né? Se pegou já era, mas tem uma taxa de acerto fraquíssima. Vamos pra cá. Acho que esse é o caminho correto. Vamos aí seguindo, seguindo bonitamente. Beleza. Pra lá vai ter itens, galera, se vocês quiserem. Mas não são itens importantes, tá? Então recomendo, eu vou seguir por aqui mesmo, não recomendo nada não. Subindo, mais um andar, chegando aqui, e mais uma luta. O que veio fazer aqui? Te destruir. Isso que eu vim fazer aqui. Seu Rocket. Pô, se um Raticate não dá conta de segurar um raio, um Ratatá vai dar, né? Bye bye. Aê, Raticate, agora você tá mais, né? Digamos aí, coerente, né? O que você vai mandar? Um outro Raticate. Ratatá só foi pra chamar atenção, né? Na verdade. Opa! Opa! Ataque rápido não! Ratatá só foi pra chamar atenção. Não, não foi não. Tem outro. Ah, não vou humilhar, né? Não vou perder tempo com você não. Seu rato. Nem te fizeram cócega, né, Jonathan? Isso não! Isso sim! Obrigado pelo dinheiro que você gasta à toa por tentar enfrentar o mestre Pokémon. Ó. Intruso. Alerta! Disse alerta, intruso. Não intruso, alerta. Se bem que ele viu, então é intruso, alerta. Ah, sei lá. Vamos. Fale do jeito que for, não irá me destruir. Ataque. Nossa, cuspi no microfone. E lá, detonar você. Isso, level 27. Ataque rápido, Jonteon. Isso eu gosto. Obrigado, filho. Pelo menos agora você tem um ataque pra mim poder usar. Além desse, né? Esse já tá acabando já. O ataque. Dois Koffing. E aê? Coisa de louca é essa? E aí, pá. O que quer? Dinheiro. Paga mais. Me dá o dobro. É isso que eu quero. Sem espaço. Boa. O que eu vou jogar fora aqui? Não. HP Up. Isso é bom. Pra aumentar o HP máximo do Pokémon. Então vamos aumentar o HP máximo do Kadabra. E vamos aumentar. Já foi pra 74. Não aumentou muito, mas isso ajuda, viu? Charmeleon. Tá, liberou um espaço, vamos pegar. Hiperpoção. Vamos usar já essa hiperpoção
Pra liberar mais um espacinho aqui. Não uso essas coisas, mas já que você está um pouquinho debilitado já ontem, vamos usar isso aí. Entrei aqui para uma hiper poção. Parabéns. Joia. Vamos aí. Um de elevador. Ele precisa de uma chave. Putz. Ah, é. Tem uns malucos que dá chave aqui. Opa, neném. Vamos. Me dá a chave, ó. Super escópio? Nunca ouvi falar nisso. Velho, me dá a chave. Ok, eu falo. Pegue o elevador. O chefe tá lá. Me dá a chave, inútil. Como é que tá a chave desse monstro? É, ele precisa de uma chave, miserável. Eu esqueci. Não. Vai mais rápido aí. Tem outro lugar aqui. Droga. Demorou, hein? Falamos com o andar de cima. Lhe chamaram. Não entendi. Não preciso entender, que eu preciso te matar. Machop. Jonathan. Raio. Raio. Vai acabar o ponto de ataque, já não posso mais usar raio. Começar a usar ataque veloz. E esse Machop vai experimentar o ataque veloz. Tire bastante, hein? Que isso, jovem. Nossa, vamos trocar, né? Melhor. Vai, Nidoqueen. Nidoking. Queeng, eu quis dizer. Tá? Queeng. Que eu tenho uma pronúncia diferente de vocês. Vamos lá. Boa. O quê? Perdi? Não! Perdeu sim, me paga 600 conto aí. Velho, eu vou ser treinador Pokémon. 600 conto cada luta. TM10. O que é o TM10? Tem que ver todos esses TM aqui, cara. Vou fazer uma lista depois. Duas partes, você não lembra disso. Duas partes. Nossa, que susto, achei que tinha subido alguma coisa. Bom, galera, eu vou no centro Pokémon, aproveito e guardo todos esses TMs no computador. E recupero a vida dos Pokémons aí. Então eu já volto. Bom, tô de volta. Já guardei tudo, ó. Só tô com Pokébola e Super Fogo. Pokébola eu costumo levar comigo. Vai que, né? Será que tem alguma coisa aqui em cima? Troll. Troll! Caminho troll. Vamos lá. Vamos pegar esse caminho aqui. Vamos descer bonitamente. Vamos por esse caminho. Errei o caminho. Tudo bem. Doce raro, Harry Candy para subir levels. Isso aqui vocês sabem. Vamos acertar o caminho aí, menininho. É aqui, ó. Garotão. Vai mais rápido. E aí, Rocket? Tive que chegar aqui pra você ver, ó. Parece... Pare em nome da equipe Rocket, pares. Pare em nome da equipe Rocket. Vai, Jonathan. Recuperou os seus ataques. Então mate. Em nome de Broly. Morra! Vinte e oito. Boa, Jonathan. Vou nem cobrar ataque pra você aprender, porque você está bem... bem legal.
comigo. Você tá me ajudando muito. Opa! Que isso? Você mandou tu aguentar. Tá loucão? Beleza, derrotei. Ah, que droga. É, paga 600 aí, fica de boa. Vê quanta grana que eu tenho. 73.542, hein? Tá bom de bolso. Queria ter esse dinheiro ao vivo aqui. A cores. Reais. Aí. HP up. Boa. Já usamos esse item aí. Pegamos outro. É esse maluco aí que tem a chave, rapaz. O elevador não funciona? Use uma chavinha. Ai, menininho. Não vem não com essas graças. Café. Uma chavinha. Deu raio mortal nele. Pra ele aprender. Vou ficar zombando. Zubat. O cara quer zombar tendo um Zubat, cara, pra lutar. Não conformo com isso. Jolteon. Ah! Pegadinha do malandro, né? Então devolve. Eu deixei cair a chavinha. Nossa, o tamanho da chave é maior que ele. Chavinha. Chave monstro. TM2. Cara, eu prometo pra vocês que eu vou fazer uma lista e falar cada um desses TMs, tá? Eu preciso mesmo fazer isso. Porque está tenso, né? Essas traduções não dá nem pra saber o que é o que. Eu não lembro a numeração deles, então fica difícil. Então vamos... Vamos rápido, vai. Vai, vai. Vou dar o turbinho aqui. A gente já foi. Já foi aqui, né? Ai, filho. Ai, sem enrolação. Ai. Boa. Temos a chavinha. Então vamos usar. Vai para que andar? Vou para o... B1F. Tutu. E aí? Tá perdido no seu ratinho? Tá. Eu quero acreditar que isso foi errado. Quero acreditar que teria que estar escrito caminho ali. Se tá errado, então caminho. Né? Quero acreditar assim. Por favor, seja isso. Ai, ai. Eu me divirto. Como diz um amigo meu. Eu se divirto. Vamos lá. Morram todos vocês. Boa, Jonathan. Você está alcançando seus amigos já. E olha que seus amigos demoraram, né? Por quê? Porque você é um tonto. Aqui abrimos o caminho, certo? Pra ir embora. Aquele caminho que tinha aquela porta no primeiro andar. Então vamos ao último andar, que é onde está o líder da equipe Rocket. Primeiro vamos lutar com os humanos. Vamos lutar com eles? Ei, este moleque nos atrapalhou. No monte da lua. Monte lua. Então eram vocês que estavam lá, fazendo algazarra. Na montanha da lua. Na caverna lá. Opa, deu treta agora. Pokémon terrestre não é bom. É bom contra pokémons elétricos e não é bom eu enfrentar ele com o Jonathan. É um cadáver, deu um raio psíquico nele. Bonitamente. Isso. Vamos ver o que vai vir aí. Maekans, fica aí, cadáver. Tipo venenoso é com você mesmo. Tipo venenoso também é fraco contra psíquicos. Isso é bom, né? Psíquico é psíquico. Boa, cadabrinha. Agora sim. Cadabra vai aprender Recover.
recupera. Vou tirar o cancela, que eu não gosto desse ataque. E vamos por recuperar. Agora eu posso recuperar a meu HP durante as lutas. Simples, né? Pô, um Sand Slash. Evolução de Sand True. Tipo terrestre. Pode dar um pouco de trabalho aí. Ah, ele não tem Slash ainda. Então não vai dar. Slash é o arranhão mais potente, né? Beleza. Mas de novo. De novo, paga 600 conto. Deve enxergar a beleza que existe no mal. Nossa. Velho. Que beleza existe no mal. Não ouvi isso. Não, errei o ataque ainda, fiquei desnorteado com a beleza do mal dele. Ih, dá raio. Dá raio, Yonter. Caramba. Sanchuru. Aí, sai daí. Ih, tomou uma arranha. Ferramenta aí. Vamos dar um psico-raio nele. Raio psico. Seibin. Cadabra. Um Arbok. Agora sim, hein. Evolução da Akams. Tipo, venenoso também não terá chance contra o meu cadabra. Suma. Mas mesmo assim vai dar bastante pontos de experiência, né? Gostei disso. Vocês são fortes, hein? Ai, ai, ai. Paga o bagulho aí. Abriu a porta da esperança. Mas antes tem um item aqui. E eu vou pegar. Fer. Nossa, ferro. É cada tradução, cara, que eu nem sei que item é esse. E agora vamos enfrentar o foda mais da equipe Rocket, o Giovanni. Mas antes vamos ao centro Pokémon, galera. Já volto de novo. Beleza, tô de volta e vamos colocar aqui. Quem vai começar? Quem quer morrer aí primeiro? Vai Pidgeotto. Não é você. Tô nem aí. E vamos enfrentar aí o Giovanni. Estou admirado em ver que chegou bem aqui. E vamos lá. O interessante é que esse também é o último líder de ginásio, né? Pra quem não sabe. Giovanni quer brigar. É, ele quer, mas eu não quero. Um Onix, level 25. Vai, Pidgeotto. Cadê o seu ataque de areia? Seu bosta. Enfraqueça o menininho aí. Você vai morrer mesmo. Jogou pedra, morreu. Puta, esse ataque é muito rápido, é muito forte contra os voadores. Eu só coloquei ele aqui porque... pra ele enfraquecer o Onix, né? Eu sei que ele vai morrer. Mas vai que, né? Já colocou, já deu um item aí pra... pro Onix. Esse é o problema do Giovanni. Tá jogando pedra, joga pedra em mim. Ô, Pidgeotto, você está bem, cara. Você está... aguentando firmemente aí. Um tipo pedra, que é forte contra o seu tipo. Segura essa pedra. Segura! Boa, garoto. Quem sabe você não consegue ganhar do Onix. Não foi dessa vez, né, Pidgeotto? Não grite, Pidgeotto. Não grite. Vai, Nidoking. Você pode. Eu acho. Dechifradas. Chifrado em pedra não é tão forte, né, mas... faz ele gritar. Grite de dor, maldito Onix. Aê, morreu. Ganha. Ah, tudo bem. E o Giovanni vai usar um Rhyhorn. Não quero trocar. Rhyhorn em Pokémon tipo pedra. Outro Pokémon tipo pedra. Vamos focalizar o ataque para deixar a sua chifrada um pouco mais forte, viu? Ele também tá usando, ó, né? Imitando o imitador. Barato. Então, vamos lá. Chifra ele. Boa. A chifrada contra a chifrada. Aí o bagulho fica tenso. Chifra.
Chifra também. É chifre de cá e chifre de lá. São dois filhas da mãe, né? Boa. Nidoking vai perder. Você é noob, hein? Nidoqueen. King. Queen é King, tá? Lembra disso. Nidoqueen é alguma coisa. Boa, garotão. Segura essa chifrada que você vence. Não deu, né? Putz. Vai, Charmeleon. Chegou. Devia ter dado outro ataque, mas esse vai matar. Adeus, Rhyhorn. Boa, Charmeleon, leva 32. Isso aí, meu garoto, tô com você. Ih, o Giovanni vai usar um Kangaskhan. Eu imaginava outro. Juro pra vocês. Imaginava o Nidoqueen aqui, mas tudo bem. Soco Cometa. Level 29 o Kangaskhan dele. Kangaskhan é tipo normal. Por isso os ataques são difíceis contra ele. Oh, chega de choco, mano. Choco, né? Soco. 5 soco. Ah, vai morrer. Usou Vem, que seria mordida. Putz! Que negócio é esse? Não, hein? Ah, tomou! Tomou um golpe forte também. E aí ganhamos do Giovanni. Mil e poucas experiências. Como? Não pode ser! 2000? Boa! Vejo que todos esses pokémons são bem tratados. Sim, são. Mas um garotinho nunca vai entender o que eu quero realizar. Por hora, acabamos aqui. Nos veremos de novo. Certeza. E ele deixa aqui... Super Scorpio! E é isso aí, galera. Eu fico por aqui. Se você gostou desse vídeo, se inscreva no meu canal. Dá um joinha aí pra ajudar a divulgar o vídeo. Desculpe pela extensão do vídeo aí, quase 30 minutos. Mas... conseguimos derrotar o chefe da equipe Rocket e pegar o Super Scorpio para dar continuidade à nossa aventura. Então é isso, aqui é Bruno Broly, um abraço a todos e até o próximo vídeo de Pokémon Stadium 1 e Pokémon Red Version. O Stadium 1 vai acontecer, galera. Esperem. Pode ser no final desse ou no meio. Vamos ver o que eu vou decidir. Tchau!